Do Caju seria titular na partida aqui em São Paulo contra o São Paulo no Morumbi, mas veio a proposta do Cruzeiro para o atleta. Aliás, Ronaldo Fenômeno foi quem ligou no celular do Zé Evaldo, convidando ele para jogar na equipe do Cruzeiro e com um salário maior do que o do Atlético. Além do salário que ele já ganha no Atlético, mais uma diferença será paga para o atleta. Obviamente, o jogador aceitou. O Atlético também e Zé Ivaldo partiu Belo Horizonte nos próximos dias. Zé Ivaldo, inclusive, nem vem aqui para a cidade de São Paulo, apesar de ter treinado hoje de manhã no time titular. Mas fica de fora dessa partida e Alberto Valentim vai ter que colocar outro jogador na posição. Zé Ivaldo, que chegou a ser titular ano passado, esse ano, vinha aí sendo alternativa para o sistema defensivo do Furacão, justamente pelo fato de que agora Thiago Heleno vai passar por uma cirurgia no ombro. Mas negociação já concretizada martelo batido e Zé Ivaldo vai ser emprestado à equipe do Cruzeiro. Aí que pode ser a solução para a zaga Celeste, um ótimo jogador, xerifão chegando e lamentações. Torcida do Atlético Paranaense está lamentando muito, achando muito ruim a saída do jogador. Mas Ronaldo Fenômeno, através de uma ligação, consegue convencer o atleta a estar vindo para o seu clube. Cruzeiro Esporte Clube, ou Cruzeiro Saf, como queira. E aí, você conhece o Jaivaldo? Eu conheço e joga muita bola, gente. Joga muita bola. Então, deixe seu like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deus abençoe cada um de vocês que escutaram o vídeo agora. Cruzeiro União 5 Estrelas. Está no ar o noticiário mais azul de Minas Gerais.